Pessoal, beleza? Só lembrando aí, ó, quem não é inscrito, venha convidar aí vocês que não são inscritos, se inscreva no nosso canal, beleza? Acompanhe nossas pescarias aí, família, na beira da represa, no mar, pescaria de praia, tá bom? Deus abençoe a cada um aí, ó, tá em vermelho aqui embaixo, tá? Inscrever-se, ativa o sininho de notificação, tá? Clica no botãozinho aqui de joinha, se inscreva no nosso canal, beleza, pessoal? Tamo junto, vamos ver, né? Se algum peixinho, nós estamos aí, ó. Vou mostrar pra vocês, hein? Estamos aqui no litoral de São Paulo, aí, mongaguá. Isso, né? Bastante lixo, é complicado, né? Você vê, ó. A gente estamos lá em Mariporã, vocês veem direto falando, né? Do lixo. E nos nossos mares aí não é diferente, né? Chato, né, gente? Ah, fralda. Quantos anos aqui? Quantos anos isso aqui não vai demorar para se decompor no mar? Tartaruga pode comer. Pode morrer, né? Aí, ó. Vamos deixar na ponta ali, depois a gente recolhe e joga no lixo, né, gente? Beleza? Tamo junto. Aí, galera, já peguei o peixinho, hein? Olha o que que saiu aqui, ó. O danado do baiacu. Olha que bonito. Vê se ele vai inchar. Olha aí, ó. Saiu primeirinho, hein? Ó. A carne disso aqui é gostosa, hein, gente? Tem um veneninho aí, tem que saber tirar. Vou tirar ele rapidinho aqui, ó. Peguei, ó. Meu pai tá pescando lá, nós estamos lá, ó. Acabou de sair o primeiro baiacu aí. Vou tirar ele rapidinho aqui e devolver pra ele não morrer. Beleza? Tamo junto. Ó, pessoal, peguei mais uma betarinha, hein? Da hora, hein? Só pra terrinha. Só pra terra, mentira. Tapa terra. Tapa terrinha, gente. Olha que maravilha. Pitarinha. Vai ficar aí. A boquinha dele. Olha que lindinha, gente. Ó. Pra vida. Aí, pessoal. Da hora. Bora pra vida. Vai embora pra vida. Vai embora once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time, to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. A first time, a first date.
sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.